Fala comigo, meus queridos! Como é que vocês estão, meus parceiros? Rapaziadinha, mais um vídeo aí trazendo informações aí de Cyberpunk para nós, para a comunidade, para os inscritos fiéis aí do Mano Guedes e para os novos inscritos aí que gostam de um Cyberpunkzinho. Estamos aí, seja muito bem-vindo ao canal. Galera, seguinte, mano, esse vídeo aqui vai ser a informação que eu já estou trazendo para vocês e também um vídeo meio que na zoeira, né? Porque a informação tecnicamente nos dá esse gatilho para zoeira. Porque, rapaziada, CIDzinha disponibilizou aí umas estatísticas, né? Umas informações aí referentes a Cyberpunk, tá? E essas informações, rapaziada, tecnicamente tá interligada lá com a Matildona. Quem aí conhece a Matildona? Matildona aí é aquela boss muito boa que dá tudo pra nós, mano. Dá XP, credibilidade e dinheiro. Numa tacada só assim, ela pum, joga tudo na nossa cara. Né, rapaziada? Quem aí conhece a Missão Shopping Center tá ligado no que eu tô falando aqui. Galera, seguinte. Ah, se você não conhece a Missão Shopping Center, não sabe como é que pega XP, credibilidade e dinheiro, tudo no mesmo lugar, link vai estar na descrição pra vocês dar aquele confere. Galerinha, rapaziadinha. CID disponibilizou aí oficialmente no Twitter dela que 23,5% das pessoas que estão jogando Cyberpunk, tá? São aquelas pessoas ativas no game, que liga o game e joga mesmo. 23,5% das pessoas conseguiram atingir o nível máximo de credibilidade, que é o nível 50. Por isso que eu falei que essa matéria tá intercalada com a Matilda. Porque, mano, 73%, 76,5%, né, mais ou menos, não conhece a Matildona, então, né, mano? Porque se a galera conhecesse a Matildona, né, mano? Se a galera fizesse lá os esqueminha brabo lá, esse número aqui de 23,5 que é lá pra cima, né, mano? A galera ia chegar no nível de credibilidade, ó, rapidão. Eu falo isso, rapaziada, mas é claro, tem aquelas pessoas que não gostam de fazer glitch, que acham que perde a graça do jogo, que perde a imersão do jogo. Nada contra, entendeu? Nada contra, cada um segue sua jogatina da melhor forma. É, só que eu tô trazendo esse vídeo aqui porque o meu canal, tecnicamente, aqui é 88% aí focado em glitz. E eu até trouxe esse glitch da Matilda. Aí quando eu vi lá no Twitter da CID ela falando que só 23,5% atingiram o nível máximo de credibilidade, eu falei, opa! Peraí, cadê o restante da galera que não conhece a robozona? Porque todo mundo tá ligado que a Matildona é braba nos conformes, né, mano? Matildona, ela é brabinha e nos dá tudo. E aí, eu estou trazendo essas informações para vocês aí. Então, significa que, rapaziada, a CD vendeu aí 13 milhões de cópias. Se você for colocar aqui 13 milhões de pessoas estão jogando o game, tecnicamente aí somente 3 milhões, né, de pessoas, 3 milhões conseguiram alcançar o nível máximo de credibilidade. Eu acho que atingir credibilidade é a coisa mais fácil que tem no game, tá? É, ao contrário de XP, né? XP eu acho bem mais difícil de subir do que credibilidade. Credibilidade a gente até que sobe até que relativamente bem. E aí a matéria aí que dá, não uma ênfase, mas que comenta um pouco mais a fundo sobre essa divulgação da CD, fala que credibilidade é difícil de subir, que você tem que fazer missões secundárias, que você tem que fazer combatendo os crimes na rua, que isso, que aquilo, que é um negócio um pouco mais difícil de subir, que aí é o que representa aí 3 milhões de pessoas que conseguiram atingir o nível máximo de credibilidade, e aí é 23,5% aí que a CD divulgou, né? Falando que somente essas porcentagens que conseguiram atingir aí nível cinquentinha de credibilidade, né? Credibilidade é aquilo, é sua reputação dentro do jogo. Então, para você conseguir credibilidade, você tem que estar lá combatendo o crime, fazendo isso, fazendo aquilo. Que nem eu falei, é muito mais fácil subir credibilidade do que XP, né? Então, não se sabe aí por que que essa rapaziada aí não conheceu a Matildona antes, né? Mas é, isso aqui é apenas para descontrair mesmo, trazer essas informações para vocês, tá? Do mundo aí de Cyberpunk, né? O que a CID divulgou para nós, e de contrapartida levar um pouco aí de zoeira aí por conta da nossa querida Matilda aí, que nos dá tudo, XP, credibilidade e dinheiro, né? Se você ficar lá fazendo 1 hora de glitchzinho em cima dessa Matilda, você já consegue nível 50 de credibilidade muito rápido. Lá você sobe credibilidade, mano, fácil, fácil, fácil. Já que nem eu falei, XP já é mais complicadinho, né? Mas é isso, rapaziada. Se você gosta de glitch ou se você não gosta de glitch, o canal do Mano Guedes está aqui, de braços abertos aqui para receber vocês aqui, beleza? Se você gosta de glitchzinho, tamo junto sempre. Comenta aí embaixo, rapaziada. Deixa aí nos comentários aí, você chegou no nível máximo de credibilidade? Se você chegou por meio de glitch ou por meio de jogatina normal? Você jogou na raça e chegou no nível 50 ou você fez glitch?
Se você não chegou no nível 50, deixa aí que nível que você tá de credibilidade. Vamos ver aí quantas pessoas aí fazem parte desse 23,5% aí do que a CD divulgou aí para nós. Beleza? Vai estar tudo linkado aí na descrição, o Twitter da CD e também o glitchzinho da Matilda, caso vocês queiram aumentar um pouco mais essa porcentagem que a CD divulgou. Beleza? Muito obrigado pela companhia de vocês, rapaziada. Tamo junto sempre, de coração. Você que é novo no canal, se inscreva para não perder futuros vídeos. E se gostou disso aqui em questão, aquele like para fortalecer nós. Beleza? Muito obrigado pela companhia. Fique com Deus, fique na paz. Valeu, falou e eu fui. É nóis, meus queridos. Lá, lá, lá.